Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Priscila. No vídeo de hoje vamos falar aqui sobre mais uma vez GTA 6, mas dessa vez é algo vindo de um funcionário da Rockstar, tá? Então a gente não sabe se é brincadeira, se é zoeira. Vocês vão entender. Vou mostrar pra vocês o que ele mostrou, na verdade. Nem é o que ele falou. Ele mostrou algo. Enfim. Vai deixando aquela avaliação se você tá curtindo os vídeos aqui que eu tenho trazido pra vocês sobre o GTA 6. Verifica o canal, verifica o sininho pra ver se tá ativo, pra não perder nenhum vídeo aqui do canal, tá bom? Vários vídeos todos os dias, não perca. E vamos lá então falar sobre esse caso aí referente ao GTA 6. Então foi um funcionário da Rockstar chamado... Deixa eu olhar o nome dele aqui. Nossa, 55 aba aberta no meu... No meu navegador. É o Jordan. O cara entrou em contato com ele perguntando: ô cara, né, dá um negócio aí, por favor, sobre o GTA 6, uma informação, qualquer coisa. E esse usuário fez com diversos outros funcionários da Rockstar. E esse foi o único que respondeu. O resto sempre ignorou. Ele viu a mensagem e respondeu, né, privada, mensagem privada. Então, assim, ele respondeu com a seguinte frase: tudo bem, aqui está o logo, agora cala a boca. Meio agressivo, né? O cara jogou o logo, e o logo é esse aí. Vocês estão vendo. Eu não sei. Vamos lá, ó. Vazou anteriormente isso aqui, que seria dessa maneira. Uma pessoa falou, um leaker falou que seria dessa maneira o 6, sabe? O logo, assim, a forma do logo, só que com detalhes dourados. Aí, o funcionário da Rockstar solta isso aí, e com um meme de uma pessoa, o rosto deve ser um meme de algum, de alguém, de algum gringo, que eu não faço ideia quem é, e ninguém descobriu ainda quem seja. Então assim, ele, pra tampar, provavelmente, a cor, porque provavelmente, a cor que tá aí por baixo é do Vice City. Vice City, eu falo aquela cor mais... Como eu posso dizer, cara... Talvez tenha até algo remetente aí à praia, sabe? Miami e tal. E ele quis esconder isso. Eu acredito nisso. Eu já falei aqui pra vocês. GTA 6 vai ser em Vice City. Eu já venho falando isso. Eu falo a cidade principal. Se vai ter outras cidades ali onde a gente vai fazer missões, eu já não sei. Mas a cidade principal vai ser Vice City. E ele quis esconder isso. Com certeza foi isso. Ou ele simplesmente pegou na internet e mandou. Aí ninguém sabe, tá entendendo? Tipo, se isso aqui é real, né? Se isso aqui ele tá zoando. Ó, toma aí, não enche meu saco e mandou o que o pessoal tem feito pela internet afora. Eu acredito que seja algo perto disso. Eu acho que tem muito vazamento pra ser... Não ser verídico, sabe? Assim, não ser nem perto parecido. Assim como foi na época do Red Dead 2, quando vazou o mapa, não foi só uma pessoa que vazou. Foram várias. E ninguém acreditou. E era o mapa do GTA, um pedaço do mapa do Red Dead 2. Então, vamos ver o que, que vai ser aí. Eu acredito que tá tampando algo aí, tipo um coqueiro, que remeta a Miami. O que, que vocês acham? Comenta. A gente se encontra então no próximo vídeo. E sim, esse cara é funcionário mesmo da Rockstar, tá? Não é zoeira. A gente se encontra então no próximo vídeo. Não esquece de deixar a tua avaliação, ativar o sininho, como eu falei. E a gente se encontra na próxima. Tchau.